Segunda parte. Deitados de bruço na cisterna, minha mãe e eu nos contemplamos na superfície. Que pequeno fica meu rosto perto do seu rosto. A água está tão quieta que dá para ver a cor avermelhada do cabelo, o verde dos meus olhos e o amarelo, amarelo glauco dos dela. Ao nos aproximarmos da lagoa, um javali verruguento começou a mover a cauda como um redemoinho enlouquecido, mas não fugiu. Viu-nos avançar, afastou-se de nós e a prudente distância começou a charfundar o lodo para afogar as suas lêndeas. Gamos e corças, mais precavidos, se foram para a outra margem da lagoa. Temem-nos, o que me enche de orgulho. Sabe que somos capazes de espantar uma pantera e um mamute, o maior e mais poderoso dos nascidos, a quem nem a pantera ousa enfrentar. Que outra espécie, entre os que respiram, se aventuraria a tanto? Não somos os mais fortes, nem os mais velozes, mas temos poderes mágicos que os demais viventes não possuem, e sabemos usá-los. Minha mãe observa na água meu rosto de orgulho, minha vontade de domínio e vejo que sorri dentro da água. Sei que eu e ela não estamos dentro, mas fora. Só nossos demônios está dentro. Vemos-nos dentro e não nos molhamos. Talvez por saber que somos mágicos, os animais fogem de nós. Minha mãe move a mão, estica um dedo e molha na superfície, agitando-a. Nossos rostos se distorcem, tremem, diluem-se nos círculos. Que estranha se torna ela, que feio me vejo eu. Às vezes acho que tenho cara de Símios, que detesto. Às vezes a tenho do meu avô, quando se enfurece. Minha mãe ri por ter deformado nossas caras submersas e me convida a banhar-me. Ela me esfrega fortemente com a lama e a areia e depois enxágua suavemente e amorosamente e ri com um novo som ao perceber a transformação do meu corpo. O rito exige que seja eu agora a lavá-la, mas meu desejo é outro. Mais tarde, ela regressa à nossa ninhada na floresta, e eu, imbuído de soberba melancólica, galgo o monte pelado que domina a mata e a lagoa. Nunca em minhas correrias ultrapassei essa linha. Quantas terras se vislumbra daqui? Tão grande é o mundo que não se pode ver o fim? Aqui o terreno se quebra em uma depressão e depois eleva-se em um plano inclinado todo amarelo. Amarela a terra, amarela as nuvens de pó que a corrida de um rebanho de búfalo levanta, amarela a névoa que um sol oblíquo dora. E rematando o que a vista alcança montanhas longínquas de um azul tão pálido que seus cumes se confundem com o céu. Haverá alguma coisa para além do que se vê? Ouvi dizer que os outros seres da nossa estirpe vivem nessas terras. Nem mesmo o meu pai os viu, mas os deles sim. Dizem que andam eretos como nós e que caçam urso. Faz tempo que de longe vi chegarem os adultos com o alimento conseguido. Sei que deveria estar com eles ajudando com unhas e dentadas a esfolar as peças, caso houvessem conquistar alguma lebre ou uma serpente, para desmembrá-las e armazenar as sobras no ponto mais alto das árvores, para que não nos roubem os predadores o alimento de amanhã. Mas sinto-me possuído de uma vaga inércia e prescruto o céu pedindo-lhe respostas para que as perguntas que nem eu mesmo sei formular. Subitamente, ao entender que estou só e que logo morrerá o sol, desando a correr para a floresta como se me perseguissem e sem saber quem me persegue, exceto meu próprio pavor. Os macacos. Vizinhos incômodos, barulhentos, gesticuladores e ladrões.
Que vozes desagradáveis, que piruetas incômodas, e a sua curiosidade, que insolente. Mal se pôs o sol, subimos para nos refugiar, cada qual no seu canto. E tivemos que suportar a visita dos símios, que vieram cheirar as sementes, as raízes, os frutos e, por acaso, algum lagarto ou tartaruga que os nossos adultos caçaram. E saber quanto havíamos comido e onde estavam as sobras. Pouco a pouco, suave e lentamente, vai subindo a escuridão. Ela nasce no solo e sobe, rasteja, desliza pelos troncos das árvores até alcançar os primeiros ramos, depois os intermediários e, por último, os mais altos, onde nos aninhamos a minha mãe e eu. À medida que o dia morre, e as sombras matam e sepultam a luz, e os mortos abrem seus grandes olhos no firmamento, em nosso posto de caça vai baixando o silêncio. As últimas vozes se apagam, e de novo começa o reinado do medo. Por isso, permanecem tanto tempo acesas as pálidas luzes verdes que denunciam os olhos abertos dos homens e mulheres da tribo. Correspondem a olhares que giram ao escutar o menor sopro e tentam esquadrinhar, penetrar a escuridão, atemorizados com um estalo, acovardado pelo mais leve, mínimo rumor. O ruído me atemoriza, o silêncio, porém, ainda mais. Não tenho fome porque estou satisfeito. Meu tremor não vem de frio, como ontem, mas tão só do medo. Medo das sombras, dos espíritos da noite, medo de que nunca mais a luz volte, medo de tudo e de nada. Não há medo maior que o da ignorância da causa de nossos medos. Os olhos de minha mãe estão fixos no negrume, como os de todos os outros. Mas é mais forte do que eu e quer, com a sua fortaleza, proteger minha debilidade, silenciar meu espanto. Acaricia-me, oferece-me os seios, como quando eu era criança, para que eu brinque com eles e me tranquilize. Como ontem, como sempre, adormeço entre seus braços. O que acontece agora? O que acontece agora? Que novo perigo nos ronda? Minha mãe se ergue e trepa o mais alto dos galhos. Estende minha mão para que eu a imite. Já amanheceu. Lá embaixo não há uma, mas 5 panteras que se cevam entre os despojos da caça. O que mais espanto me causa é o espanto alheio. Percebe-se, cheira-se o pavor dos demais. Procuro meu pai com os olhos, e a esse irmão que eu tanto odeio, porque sai com meu pai para caçar e se deita com a minha mãe. Vejo-os a se empoleirar, apavorados, assim como as fêmeas com as suas crias, nos ramos mais altos, e ali se deixam ficar agachados, encolhidos, paralisados, enquanto as 5 feras se apoderam de nosso território. Põem em fuga hienas e chacais que esperavam a chegada do dia para acabar de fuçar entre os despojos da caça e saltam falsos de espumas ferventes, deixando nos troncos grandes feridas com suas garras. Seus saltos são tão apavoradores, alucina-me a sua agilidade, fascina-me o seu poder. De repente vejo meu irmão mais velho caindo do seu alto tronco. Escuto-lhe o grito de angústia. Vejo as cabriolas que faz no ar tentando agarrar-se a um ramo e o adivinho caçado no espaço, antes mesmo de cair por terra, pelo poderoso salto das feras, e a disputa entre elas para carregar a parte melhor. E suas cabeças, avermelhadas de sangue, ao fuçarem suas entranhas. Aquela foge com uma colcha, a outra com a cabeça e as demais se atiram sob o tronco e lutam pelo fígado saboroso, vermelho azulado, os rins sanguinolentos e as longas tiras rosadas dos intestinos.
Um grito de espanto me escapa da garganta. Minha mãe me morde uma orelha para calar-me. As panteras todas se juntam debaixo da árvore que eu estou. Vejo os olhos coléricos do que manda em todos nós, irritados o do meu pai, e de reproche o do meu irmão, vivo, cravados em mim. Ó mortos, porque terei nascido? Porque o pai de meu pai me olha assim, em vez de espantar as feras, afugentá-las, distanciá-las do nosso território, demonstrar-lhes o poder mágico que possuímos e que nos tornam superiores a todos os animais que povoam a terra. Quanto tempo se passou? 2, 3 dias desde que as panteras se apropriaram do nosso posto de caça? Perdi a noção das noites, não do medo. Minha mãe e eu consumimos todo o alimento que nos deram para armazenar em nossa ninhada e a água que guardávamos em conchas de cágados. Desfaleço de fome, seco-me de sede e tenho perguntado 1000 vezes aos espíritos dos mortos essas perguntas que eu não sei formular. Cada amanhecer, as feras se plantam no limite da floresta. Corpos tensos, focinhos avançados, orelhas retas, cara voltada para a cisterna. De onde estava, cheirei esperançoso o ponto mais longínquo e não vislumbrei um veado, nem um porco verrugoso, nem sequer uma lebre a cercar-se da lagoa. Preferem a sede ao perigo. Faz frio ao amanhecer, e o bafo que as panteras cospem se transformam em furacões de névoas. Dirigem-se logo para nós e começa a ronda implacável, que se transforma em trovões de rugidos se cai um ramo, um detrito, se ouve um ronco ou se uma criança chora. Uma pantera se separou do grupo. Agora só há 4. Talvez amanhã só 3, e eu triunfar o espírito da luz no dia seguinte, só 2, e depois nenhuma. Mas minha mãe me mostra a fera que parecia perdida. Empouleirou-se nas trepadeiras de uma árvore distante. Alcançou um galho seguro, experimenta sua força com as patas e salta para a árvore vizinha, aquela em que está o meu pai. Vejo o nosso chefe, o grande, o invicto a erguer-se. Penso que vai lutar braço a braço, corpo a corpo com a fera. O que faz é arrancar-lhe a mãe à cria e lançá-la ao matadouro, ao mesmo tempo que aponta os outros sentenciados, que ao saciar o inimigo salvarão a comunidade. Não tenho tempo para estremecer-me. Ao ver a sua mão estendida para mim, sinto-me de repente desprendido dos braços que me cingem e sinto a pavorosa sensação de vazio abaixo do meu corpo e o choque com o galho a qual tento desesperadamente agarrar-me. E de novo o vazio e a certeza de que a visão do meu irmão caindo era uma premonição daquilo que havia de ser de mim e a espantosa aproximação à minha própria sombra. E depois o encontro no ar com as garras que saltam em minha busca, e um redemoinho de alentos cálidos sobre o meu rosto, e o cheiro de meu próprio sangue. Em última tentativa para formular aos espíritos dos mortos a minha pergunta inacabada. Esta é a minha primeira memória.